mãos dadas, tá certo? Por uma causa que vem salvando vidas há vários anos. Eu tenho orgulho de fazer parte esse ano do Mac Dia Feliz. Este ano muito especial, mais que nunca, você pode fazer a diferença transformando o Big Mac em sonhos. Adquira já seu ticket, né, do Big Mac por R$17 e reverte automaticamente para projetos sociais que trabalham em benefícios de crianças e também a adolescentes contra o câncer, tá? Comprando o Big Mac, você está comprando não só um sanduíche, mas sim um significado, é muito importante. Adquira já antecipadamente, você pode procurar a sede do Donos do Amanhã, tá aqui no cantinho, pode procurar a sede do Donos do Amanhã, como também aqui na Sonho Doce, né? Tá sendo comercializado lá. Lembrando, dia 23, a partir do meio-dia e meia. Dia 23 é sábado, meio-dia e meia. Estamos aqui em um programa, estaremos aqui em um programa super divertido e importante, recheado de amor, sempre ao próximo Mac Dia Feliz 2021, é na TV Tambaú! Eita, cadê Dani?